Uma situação diferente, mas que é vivenciada por várias mulheres que recebem pelo celular mensagens indecentes. Muitas delas ficam com medo de abrir o aplicativo WhatsApp e serem surpreendidas com frases impróprias. Por acaso chegasse uma mensagem indecente, que não fosse para você, que fosse por engano, você acha que seu marido ia te perdoar? Sim, se não for, não é para mim, ele confia. A situação é tão difícil e constrangedora que quem possui relacionamento fica aflita. Já recebeu algum tipo de mensagem própria? Ainda não. Mas toma muito cuidado. Toma. Ao saber que o casamento foi destruído por um homem que enviou mensagens de conteúdo sexual, esta mulher chorou bastante. A primeira mensagem é: se lê, tu é linda. E aí tu respondeu? Aí eu disse pro meu esposo, tu não responde, tu bota aqui, que ele quer, moleque, que é que nem a Silene. Aí ele disse, não, eu vou responder, que eu tenho que saber quem é ele. Eu disse, mas mamãe, tu tá dando entrela pra ele, porque meu nome não é Silene. Meu nome não é Silene. Aí tu ligou pra ele? Aí eu liguei pra ele, tomei meu celular dele e liguei pra ele no WhatsApp. Vem cá, moço, meu nome não é nem a Silene, e você tá dizendo pro meu esposo que... Que história é essa, moça? Eu vou na delegacia. E ele disse o quê? Aí ele não falou nada, ficou só escutando. E essa mulher que te procurou? Ela disse que me conhece, mas eu não conheço ela. E ela me chamando de cachorro, de ra... Teu marido, qual foi a reação dele? Não acreditou em ti? Não acreditou. Que disse que eu sou o pior do cabaré. Agora você tá com medo de perder o marido? Não, eu não tô com medo de perder o marido, não. É porque é chata a pessoa aguentar essas coisas que a pessoa não fez, que não conhece. A representante comercial foi procurar a polícia e nos mostrou o celular que o marido dela quebrou. A vítima já prestou queixa na delegacia da mulher e foi registrado um boletim de ocorrência na delegacia de repressão aos crimes de alta tecnologia. Inconsolável, a vítima permaneceu sentada e veio acompanhada da mãe. Eu acho uma história mal contada, porque ela não é dessas coisas assim, moço. Ela é uma menina honesta, ela não gosta desse tipo de coisa. E o marido dela, a senhora acha que eles não vão mais se acertar? Eu não sei, porque ele ameaçando ela todo tempo e não pode ameaçar ela. Porque ela não tem culpa de alguém mandar essas coisas para ela, e ela não tem culpa, porque ela nunca viu ninguém. A senhora viu o marido dela quebrando o celular? Vi, ele quebrando o celular dela. Foi o que ele disse? Eu disse, meu irmão, não faz uma corda dessa não. Ele, eu quebro, zangado. Disse que ia dar nela. Eu disse, pô, não dê nela não, porque ela não tem pai, mas tem mãe e tem irmão. Eu disse pra ele, foi assim. Ele tem irmão pra resolver por ela. O homem responsável pelas mensagens ainda não foi identificado.